Oi, oi pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é a exposição Antropoceno, no Museu da Manhã, no Rio de Janeiro. Para melhor compreensão dessa exposição, peço que leiam o que está escrito nos painéis. Então, alguns painéis aparecem em inglês, outros em português. Peço que leiam para poder entender um pouquinho dessa exposição. Mas antes de começar esse vídeo, já se inscreve aqui no canal e deixe seu like. O Museu do Amanhã é um tipo diferente de museu de ciências, um espaço concebido através dos valores de sustentabilidade e convívio que explora os tempos em constante mudança que estamos testemunhando e os possíveis caminhos que podemos seguir nos próximos 50 anos. Antropoceno é um momento central da exposição principal, tanto espacialmente, já que se encontra bem no meio do percurso, como em termos conceituais, pois discute nossa condição e a do planeta. Antropoceno é o termo formulado por Paul Karsten, Prêmio Nobel de Química de 1995. O prefixo grego antropo significa humano e o sufixo seno denota as eras geológicas. Este é, portanto, o momento em que nos encontramos hoje, a época dos humanos. Aquela em que o Homo sapiens constata que a civilização se tornou uma força de alcance planetário e de duração e abrangência geológicas. Somos bilhões de pessoas no mundo e continuamos nos multiplicando. Do ponto de vista biológico, trata-se de um crescimento equivalente ao de uma colônia de bactérias, num ritmo extremamente explosivo num prazo muito curto. Nós nos planetarizamos. Não existe hoje uma região sequer que não seja afetada direta ou indiretamente pelo conjunto de atividade humana. Em Antropoceno, portanto, a pergunta a ser explorada é: onde estamos? E o tempo é o hoje. Na exposição, 6 totens com uns 10 metros de altura trazem conteúdo audiovisual sobre como moldamos o planeta e as mudanças climáticas extremas. No interior dos totens, as características de cada um dos antecedentes que formam uma nova era e suas evidências contemporâneas. Ou seja, os processos históricos permitiram que cerca de 5 milhões de Homo sapiens, aproximadamente 12 mil anos, chegássemos aos 7 bilhões de indivíduos que somos hoje. Assistam o vídeo até o final. Procurem ler o que está escrito nos painéis. E bom vídeo para vocês!
Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que consigam refletir um pouquinho sobre o que essa exposição, essa apresentação nos passa. Ativem o sininho das notificações para vocês receberem mais vídeos como este aqui do canal. Aqui na tela estão aparecendo mais dois vídeos dessa viagem incrível que nós fizemos para o Rio de Janeiro. Clique em um deles para continuar assistindo. Um beijão e tchau, tchau!